O nosso conceito hoje é um bocadinho mais curto. Eu normalmente falo muito durante os concertos, hoje vou falar quase nada. A primeira peça, não há muito a dizer, a não ser que seja, a não ser que a música popular, digamos assim, da Hungria. Liszt escreveu esta peça primeiro para piano, depois fez a orquestração para a orquestra e alguém fez a transmissão para a orquestra de sons. Este período foi muito curto, como todos os terceiros períodos, o que fez com que nós não nos arriscássemos a trabalhar muitas coisas. Esta é uma peça muito difícil e decidimos, pronto, vamos dedicar a esta, apesar de eu ainda mais que o concerto e pronto, ficámos a esta. O resto vamos repetir, vamos tentar repetir.